Bom dia, amigos, mais um vídeo para vocês daqui da casa mãe. Eu estou mostrando para vocês aqui a entrada do trevo hoje, sexta-feira. Amanhã é sábado, amanhã tem vídeo, beleza? Aí à frente está chegando um grupo de pessoas que vieram de ônibus de linha para a cidade Aparecida visitar. Então nós estamos aqui mostrando a casa mãe nessa manhã. Aí, para vocês que não conhecem Aparecida do Norte, nunca veio aqui, a gente manda vídeo. E vamos, já que nós estamos perante a casa da mãe, vamos pedir a bênção para ela, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu não vejo motivo de passar em frente da casa mãe e não pedir proteção a ela. E para também pedir proteção a todos vocês que assistem nossos vídeos. Que a mãe Aparecida esteja sempre nos seus corações, que ela nos ensina a gente a conhecer melhor Jesus. Através dela a gente conhece Jesus. Maria é uma mãe que tem maior carinho com seus filhos. Então, todo dia ela faz milagres nessa cidade Aparecida. Os milagres sempre estão acontecendo aqui. E com a presença de vocês, que vem sempre aqui à casa da mãe fazer a visita suas e manter esta obra sempre bonita, conservada. Vocês podem ver que na frente da basílica está fazendo obras, está reformando para ficar mais linda. Vocês, é até bom a gente gravar esses momentos que a gente grava aqui Aparecida do Norte. Que daqui um ano, dois anos, vocês podem procurar esse vídeo, ver esse vídeo novamente e vai ver como que está hoje, daqui um ano, como que vai estar no dia que vocês virem aqui Aparecida, tudo mudado, essa frente maravilhosa, essa casa da mãe. Essa cidade sempre está em construção, sempre está algo novo acontecendo aqui. E quero também, gente, que algo novo aconteça em suas vidas, na sua casa, nos seus lares. E peço também para Nossa Senhora, Mãe de Jesus Cristo, proteger todos os motoristas da rodovia que vêm até aqui trazer vocês aqui, como esse ônibus que está chegando aqui agora, trazendo os devotos Nossa Senhora. Que Deus abençoe todos os motoristas, que proteja eles nas estradas, livra eles dos acidentes, dos roubos, né, gente? Perigosos, assaltos, né? Que venha todo mundo em paz. Que Deus abençoe vocês, tudo sua viagem, faça uma viagem boa e também uma viagem de retorno à casa, para a sua casa novamente, com saúde e muita paz, muita alegria no coração, com a bênção da Mãe Aparecida protegendo todos vocês, beleza? E eu estou aqui novamente mostrando aqui a casa da mãe, pedindo proteção a ela para o nosso trabalho de hoje, que nos proteja hoje nesse nosso trabalho, que seja tudo realizado, que tenha muita paz, que a gente aprenda a viver em equipe, um outro, entendendo um ao outro, que Deus abençoe todos nós. É dia de chegar bastante devotos aqui na casa mãe. Chega devotos, a maioria que chega hoje é que fica hospedado nos hotéis. Os hotéis ficam cheios de ônibus, embarcando, o pessoal se arrumando para o sábado desejar um dia bonito, sábado e domingo. É só festa aqui na casa mãe. É muito milagre, é muita alegria aqui, gente. Se você nunca veio aqui, venha. Venha para você conhecer, participar dessa festa religiosa que sempre tem aqui em Aparecida do Norte. Se você não pode vir, a gente manda vídeo. Aqueles que sempre vêm aqui, mata a saudade. Com a bênção da Mãe Aparecida, que nos proteja nesse dia maravilhoso. E proteja vocês aí que estão assistindo esse vídeo. E até o próximo vídeo. Se Deus quiser, escreva aí, comente, para a gente poder mandar um abraço. Tchau, gente. Bom dia!
galera.